Isso, eu viabo, viabo, viabo. Se passares, mano, por álcool, fique imune de bactérias. Bebendo, fique imune. Já pensei em curar esta bebedeira com um banho de água muito fria. Ai, mas fica uma dieta muito, muito gelada. Ou então comer muito na casa da Lola. Comer frango do caseiro. Arroz de forno. Cabrito na casa da Glorinha. Camarão na casa do seu pai. Uma viada de barriga muito cheia. Amém? Já pensei em fazer exercício físico. Aí fico uma viada em forma. Disseram que se beber muito leite, fico com muita força. Eu já experimentei. Já! Eu já experimentei. Bebi 1 litro de leite. Não consegui mover uma parede. Agora eu bebo 4 copos de vodka e as paredes movem sozinhas. Bravo! Obrigado.